Carlos Drummond de Andrade, modernismo segundo grupo, mas a gente está falando do Drummond em separado porque que a produção dele tem um peso, tem uma representatividade, a gente tem que tratar em separado. Então vamos lá, eu coloquei aqui um dado interessante para a gente é, perceber o lado contraditório talvez do Drummond. Drummond era funcionário público e foi funcionário público na sua vida durante bastante tempo. Mas foi chefe do gabinete do ministro Gustavo Capanema. Estamos falando do Estado Novo. Falei de Estado Novo, falamos de Getúlio Vargas. Né? Então, como é que um cara, que o um sujeito que faz parte de um, de um gabinete de, minist, de um ministério, é normalmente uma pessoa mais enquadrada. Só que ao mesmo tempo que ele estava lá, dentro desse enquadramento político. É, o suposto enquadramento político, ele também questiona o capitalismo e vai, a partir de um certo ponto, deixar esse cargo e se tornar simpatizante do Partido Comunista Brasileiro. Não chega propriamente a se filiar, mas se torna um forte simpatizante dessa proposta. Então, você veja, você tem um indivíduo ali fazendo um percurso também de, de redefinição. De conceitos, de valores. É um ser mutante. Né? Como, como é comum acontecer com pessoas não só sensíveis, mas inteligentes também, que não se prendem a uma posição equivocada é, só para não, não admitirem que puder, poderiam ter estado errados em algum momento. Não. Se transforma, avança questiona, muda de opinião e vamos em frente. Isso não é, não é um problema. Não produz uma descontinuidade. Agnóstico, ou seja, não vai manifestar uma crença, não vai manifestar uma religiosidade. Mas apesar disso, ele faz, é, em alguns momentos, ele clama a Deus, é, clama aos céus por uma ajudinha lá para os pobres. Então você veja tem essa, esse lado cultural do, do clamor religioso, né? ou então, pelos pobres e pelos carentes, eu posso sim abrir mão da, da minha convicção e até fazer uma prece. Vou mostrar para você essa prece que ele fez já já. É, Drummond vai filtrar um pouco a, a, as emoções. Elas não vêm de maneira rasgada, é, mas elas não perdem profundidade com isso, não. Elas estão lá. Elas só não estão no, num derramamento como semelhante ao do Vinícius. Não é assim. Tem um, um filtro, uh, um tanto, um tanto racional que uh, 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 separa um pouco a extrema emoção daquilo que ele diz. O que não quer dizer que ele não se emocione profundamente, mas apenas a maneira de colocar. É, menos derramada que a do Vinícius. E é o Drummond, um, um sujeito interessado no jogo das palavras, que busca uma perfeição dentro desse jogo, sem necessariamente ser alguém que se aliena das questões, né? que abandona o conteúdo. É possível buscar a perfeição, é, é possível se interessar pelo pela, ser perfeccionista em termos de fazer poético, sem necessariamente ser uh, ter que ser um parnasiano totalmente absorvido pela questão da forma e deixando o conteúdo de lado. Drummond não deixa de lado o conteúdo não, seus poemas são ricos em conteúdo, mas ele dá uma atenção bastante. A maneira de arranjar as palavras e vai, em alguns momentos, fazer aquilo que nós chamamos de metapoemas. São aqueles poemas que discutem o próprio fazer poético. Né? E nesses metapoemas ele coloca os desafios. Ele aborda os desafios que a palavra impõe né? e que pergunta a quem tenta se aproximar dela. Trouxeste a chave? A palavra não se abre para qualquer um. A palavra requer que você tenha trazido a chave certa para que ela possa revelar as suas mil faces, as suas mil possibilidades. Vamos é, encontrar em Drummond algumas características, algumas linhas de composição e nós vamos tratar agora diferenciar para você, para você acompanhar como foi que ele produziu. Foi só a poesia? Não. Drummond também era um cronista de mão cheia. E, pasme, no Brasil, de poucos leitores, Drummond vivia da sua literatura. As pessoas compravam seus poemas, compravam seus livros de crônicas e consumiam a, a, a sua produção. Isso foi uma novidade também. Né? Drummond, Jorge Amado, na, no século XX, foram os nomes que conseguiram viver de livros é, de verdade né? dentro do, do campo da produção. Literária. E o Vinícius, mas casando lá com a música. Então, no livro, Drummond Jorge Amado. Isso é uma coisa é, é, de uma marca enorme, se a gente considerar o Brasil, e principalmente se a gente considerar o Brasil daquela época, que tinha muito menos livrarias do que tem hoje. O acesso era muito mais complicado. Não tinha essa de compra o livrinho pela internet e eles entregam na sua casa. Era bem. Podia, tinha mas era bem mais complexo, demorava muito mais, então havia mil obstáculos para o prazer de ler, mais do que há hoje, tá bom? Vamos conhecer as, as linhas de produção da poética do Drummond, eu tenho certeza que você vai se apaixonar, se não se apaixonou ainda, vai se apaixonar pela, pela poética dele.